Veja nesta edição a situação dos ciclistas no trânsito de Belém. Funcionários do Detran paralisam atividades por 48 horas. Seminário reúne pesquisadores da UFPA. Atletas paraenses ganham medalha de ouro no Sul-Americano de judô. Os detalhes sobre uma doença pouco conhecida que pode causar cegueira. Agenda cultural para o final de semana. Um bate-papo com o escritor João Marcelo Rocha. E uma entrevista sobre arte e patrimônio. Hoje é sexta-feira, 8 de novembro, Nazaré Notícias já está no ar. Começamos a edição de hoje falando sobre os espaços destinados aos ciclistas em Belém. Na cidade existem 53 quilômetros de ciclovias ou ciclofaixas, mas os ciclistas reclamam que enfrentam diariamente o desrespeito e a falta de educação dos motoristas. A marca do desrespeito está embaixo do carro. A ciclovia da Rua dos Mundurucus, em Belém, virou estacionamento. Ciclista por aqui não tem vez. Eu sinto como se tivesse invertido os papéis, né? A bicicleta tem que andar na via do automóvel, os automóveis param na nossa via. Fica um negócio meio complicado, algo meio inverso. Nas ruas de Belém existem 53 quilômetros de ciclofaixas ativas. O problema é que elas não estão interligadas. A conscientização vem de muito antes, desde a educação de berço até você criar condutores educados, cidadãos educados. Acho que a partir de agora a gente precisa mais de fiscalização. E a partir disso, sim, surge a conscientização através da fiscalização, porque gera um ônus. E aí a população começa a ficar pensando duas vezes o que pode ocorrer quando coloca um carro na ciclofaixa. Na Rua dos Mundurucus, o exemplo é claro. A ciclofaixa aqui da Rua dos Mundurucus foi reinaugurada pela MUB no último dia 26 de maio. Na época, foi divulgado que em junho iniciaria o processo de conscientização dos motoristas, para que no mês de julho iniciasse o processo de rebocagem dos carros e de notificação dos motoristas. A ciclovia inicia na esquina da Travessa Benjamin Constant e segue até a Avenida José Bonifácio. Mas o desrespeito aos direitos dos ciclistas se estende por toda a cidade. O ciclista, ele está realmente abraçado pelo CTB, né? Ele não é um código que excluiu o ciclista. Ele está incluso, tá? A questão da distância de segurança de 1,5 m que não se mantém, tá? A questão de que um ciclista pode compartilhar via, você pode dizer, mas não tem ciclovia. Não importa, eu sou um veículo. Eu devo ser tratado como tal. Então eu posso compartilhar a via. E o carro há de entender. E me proteger. Né? Lembra aquela coisa básica do trânsito. O maior defende o menor. E eu sou menor nessa relação. Menor que a moto, menor que o carro, menor que o caminhão, menor que o ônibus e assim vai. Jones coordena um grupo com 1.700 ciclistas que passeia todas as noites por Belém. Ele lamenta tanto descaso. Antes de tirar a carteira, tem que ter uma aula específica em relação a respeito de ciclista, de pedestre nas ruas, né? Então, para mim, o que falta é isso. Não adianta querer conscientizar agora, porque agora eu já estou com a minha carteira em mão, você está com a sua carteira em mãos e pronto. E agora vamos falar de economia. O preço da alimentação básica dos paraenses apresentou alta de 0,29% em relação ao mês de setembro. A cesta básica passou a custar R$ 293,20. Foi a primeira alta após 3 meses de queda. Segundo pesquisa, os produtos que apresentaram as altas mais expressivas foram banana, leite e farinha de mandioca. Os dados são de um estudo do Diese Pará divulgado ontem. E desde ontem, os trabalhadores do Departamento de Trânsito do Pará iniciaram uma paralisação de 48 horas. A repórter Caroline Guimarães tem mais informações. De acordo com o sindicato, a revisão do PPA diminuiria em R$ 12 milhões o orçamento destinado ao Detran, o que prejudicaria o investimento em infraestrutura, também em revitalização do órgão e em campanhas educativas. Também não está previsto o plano de cargos, carreira e remuneração da categoria. Outras ações devem acontecer nesta sexta-feira. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. Amanhã, os moradores do bairro da Cidade Nova, em Ananindeua, poderão comprar peixes e crustáceos a preços mais baixos. A Feira do Pescado acontecerá das 7 da manhã até a 1 da tarde, no quartel do Corpo de Bombeiros, na Cidade Nova Assis, na região metropolitana de Belém. A feira também será promovida no estacionamento do Centur, em Belém, no mesmo horário.
Foi lançado ontem na capital paraense o edital Arte e Patrimônio. Ele premiará 40 projetos inéditos que contemplem os temas patrimônio cultural como arte, como tradição, como civilização e como cosmologia. A repórter Larissa Cristina conversa com a coordenadora do edital, Luísa Melo, para saber mais detalhes da iniciativa. Larissa. Marcos, este edital é organizado pelo IFAM e vai selecionar projetos em todo o Brasil. Se você quiser mais detalhes sobre este edital, ligue para a gente através do 40069211, que a gente tira sua dúvida aqui ao vivo. A Luísa Melo está aqui conosco para dar mais detalhes. Luísa, informações gerais desse edital, as principais regras, as inscrições vão até o dia 25 de novembro, né? Isso. O edital Arte e Patrimônio é uma iniciativa do IFAM junto ao Paço Imperial e nessa edição de 2013 tem um patrocínio do Itaú Cultural. As inscrições podem ser feitas até o dia 25 de novembro, podem se inscrever pessoas físicas, artistas, a partir dos 18 anos. E os as regras para inscrição são preencher uma ficha de inscrição pelo site artepatrimonio.org.br, enviar uma descrição do projeto e a relação dele com o patrimônio, imagens do projeto, que podem ser fotografias, desenhos, rascunhos, enfim, para que a comissão tenha uma ideia de como que esse projeto vai ser executado, e uma série de documentos que você encontra a listagem no site também do edital. Agora, Luísa, o que você acha que é imprescindível conter num projeto para que ele seja, de repente, contemplado ou premiado? A ideia desse edital foi proporcionar projetos que se relacionem com o patrimônio. Ou seja, a ideia geral era que artistas pensem essa relação. Como que se pode se dar uma relação de arte contemporânea com o patrimônio, né? Porque normalmente a gente pensa que o patrimônio é uma coisa fechada, né? Que, enfim, o IFAM cuida do patrimônio para que ninguém toque nele, para que ele seja preservado. Então a ideia é refrescar um pouco essa ideia de patrimônio, essas relações, e fazer com que os artistas pensem em como que a gente pode, enfim, se relacionar com esse patrimônio. Então eu acho que para um projeto ser aprovado, ele tem que ser bem estruturado e ter, detalhar bem qual é essa proposta, o que esse artista pensa sobre essa relação com o patrimônio. E ele também pode escrever em diversos segmentos. A gente trabalha o patrimônio enquanto arte, enquanto tradição, quer dizer, são várias áreas. Na verdade, a escolha de 4 temas é um pouco para dizer que, na verdade, essa relação é muito ampla. A ideia de patrimônio é muito ampla, porque o patrimônio, ele, claro que tem os bens tombados pelo IFAM, mas o patrimônio ele pode ser desde uma receita até um prédio histórico, né? Então, essa lista era só um guia para os artistas poderem entender que eles podem pensar, trabalhar com um sítio arqueológico, que eles podem trabalhar com um acervo de um museu, que eles podem trabalhar com um sítio histórico, ou que eles podem trabalhar com uma cultura culinária. É bem aberto. Então a gente pode entender que não são projetos específicos da área, digamos, artística. Ele pode trabalhar também na área, pode ser projetos acadêmicos, de certa forma? Acadêmicos acho que não. Eu acho que são projetos de artistas que propõem uma relação com algum tipo de patrimônio. Acadêmico eu não vejo muito como. Mas artísticos, né, que podem ser, o resultado pode ser fotografia, pintura, vídeo, livro, residência artística, enfim, é mais nesse sentido. O acadêmico, não, acho que não. As regras mais claras estão no site artepatrimonio.org.br. E as inscrições podem ser feitas até o dia 25? 25 de novembro. Agora é importante a gente ressaltar que serão projetos selecionados em todo o Brasil e são apenas 40 projetos. São 40 projetos num valor de R$50 mil. Obrigada, Luísa. Daqui a pouco a gente volta a conversar. Marcos, agora eu volto aí no estúdio. É com você. A Universidade Federal do Pará teve um número recorde de inscritos para o processo seletivo 2014. Mais de 133 mil candidatos disputarão as 5.411 vagas. O curso de medicina é o mais concorrido, com quase 10 mil candidatos inscritos. Segundo a UFPA, o aumento no número de inscritos reflete o efeito da adoção do Enem como fase única de seleção. Os cartões de inscrição já estão disponíveis na página do Centro de Processos Seletivos. Desde a década de 70, os problemas regionais amazônicos são discutidos dentro de um núcleo da Universidade Federal do Pará. Ele reúne pesquisadores das mais diversas áreas do conhecimento. O Núcleo de Altos Estudos Amazônicos completa 40 anos e reúne pesquisadores em um seminário em Belém.
para comemorar os 40 anos do Núcleo de Altos Estudos Amazônicos, pesquisadores participam de uma discussão sobre políticas públicas e sustentabilidade. O NAIA tem como objetivo fundamental desenvolver pesquisas com foco nos problemas regionais amazônicos. A grande contribuição é você tirar a fotografia da região para que as pessoas possam saber como os problemas estão afetando a sociedade, para que se possa conceber políticas públicas para melhorar essa fotografia. Então, essa é uma grande contribuição, a pesquisa, não é? Porque sem conhecer, você não vai tomar decisões racionais. A outra é a formação de recursos humanos. O núcleo é vinculado à Universidade Federal do Pará e desenvolve pesquisas na área de mestrado e doutorado. O NAI é uma das maiores instituições que trabalham com desenvolvimento regional no Brasil. O ensino e as pesquisas científicas realizadas pelo núcleo, cujas contribuições são reconhecidas internacionalmente, são orientadas por um corpo docente qualificado e experiente em várias áreas do conhecimento. As pesquisas são realizadas nas seguintes temáticas: instituições, planejamento e políticas públicas, economia regional e desenvolvimento sustentável, gestão de recursos naturais e população, sociedade e meio ambiente. Este pesquisador atua na área de gestão e revela que parte dos problemas da Amazônia seriam resolvidos com profissionais capacitados dentro das prefeituras. Constatamos através das pesquisas, estou falando aqui uma pesquisa de 20, 30 anos, que nós temos um processo de modernização no nível da administração pública federal, de certa maneira também estadual. No entanto, no nível do município, essa modernização da gestão pública, ela não ocorreu. Isso tem a ver, por exemplo, com baixo grau de funcionários concursados, que é um problema sério. Tem a ver também com a baixa capacidade em termos de educação formal das pessoas que trabalham, então, e também tem a ver com as dificuldades de você atrair profissionais bons para um local que não oferece a mesma condição e qualidade de vida do que uma capital, por exemplo, né? Então, tudo isso faz com que você tenha uma carência no nível do município. Nas 4 décadas de existência, o núcleo desenvolve trabalhos priorizando a interação entre o ensino, a pesquisa e a extensão. Para o nosso grande desafio é passar para além da formação de pós-graduação, atuar na graduação. Nós precisamos agora começar a formar bacharéis em gestão pública para o desenvolvimento sustentável da Amazônia e também fazer com que esse conhecimento possa ser aplicado para resolver os problemas. Então temos que também atuar fortemente agora na extensão. Esse é o grande desafio para os próximos 10, 15 anos. E agora você confere a previsão do tempo para este final de semana. Depois de muita chuva ao longo da semana, Belém ficará nublada. A temperatura deve variar entre 23 e 32 graus. Em Coroatá, no Maranhão, o clima também fica nublado neste fim de semana. A temperatura mínima é de 22 e a máxima pode chegar a 35 graus. E em Parintins, no Amazonas, o tempo fica encoberto com chuvas isoladas. A mínima é de 23 e a máxima 33 graus. Violência em Belém. Nos últimos dias, uma série de tiroteios com vítimas tem assustado os moradores de Belém. Ontem, mais uma vez, houve um tiroteio no centro da cidade, causando ferimentos graves no sargento Hélio Borges e vitimando sua esposa Feliciana Mota. A Igreja de Belém, através de seu arcebispo, Dom Alberto Taveira Correia, expressou sua preocupação com a violência e se solidarizou com os parentes e amigos das vítimas. A nossa sociedade de Belém e da Grande Belém é marcada nesses tempos por um índice que preocupa a todos nós.
e não é vantajoso para ninguém. O aumento da violência. Vivemos um período em que as relações na sociedade se tornam tensas. Relações entre grupos de pessoas, relações entre pessoas que têm responsabilidades diversas na sociedade. É nosso dever dizer que estamos acompanhando com alguns sentimentos importantes. O primeiro deles, a solidariedade com todas as pessoas que são marcadas por esta violência, seja qual for a sua origem. Fatos recentes que estarreceram a sociedade, pessoas que são mortas como se fosse uma brincadeira. Sintam todas essas pessoas e suas famílias a nossa solidariedade, a nossa presença, o nosso amor, a certeza de nossas orações e a disposição para fazer aquilo que estiver ao nosso alcance. Este é o primeiro sentimento. O outro é de uma indignação e, portanto, um apelo a todas as pessoas que têm autoridade, responsabilidade, possibilidade para que a gente modifique esse quadro social que está sendo muito pesado. Todas as pessoas que têm autoridade sintam-se convocadas, convidadas pela Igreja Católica a que nós juntos arregaçamos as mangas para melhorar essa situação da sociedade. Terceiro sentimento, não menos importante e urgente, a paz começa em casa. Começa comigo. Começa quando eu cultivo sentimentos de respeito, de valorização da vida, de atenção às pessoas. Aí começa a paz. Que nós nos tornemos como aquela belíssima oração atribuída a São Francisco pede, instrumentos da paz de Deus. Que nosso Senhor modifique os nossos corações para melhor. E você acompanha ainda nesta edição, atletas paraenses ganham medalha de ouro no Sul-Americano de Judô. Um bate-papo com o escritor João Marcelo Rocha. E mais detalhes sobre o edital de arte e cultura do IPHAN. Voltamos em 2 minutos, não saia daí. Policiais civis, militares, bombeiros e outros profissionais de segurança se reúnem hoje na Assembleia Legislativa do Pará para definir o início de uma greve. Eles pretendem se unir aos educadores que estão parados há 46 dias. Após reunião com o governo, cada categoria pretende apresentar suas propostas. E ainda sob greve, o Tribunal de Justiça do Estado do Pará promoveu hoje uma audiência pública como tentativa de conciliação entre o Estado e os professores. Uma audiência de conciliação promovida pelo Tribunal de Justiça do Estado do Pará tenta pôr fim à greve dos professores estaduais que já dura 46 dias. A audiência de conciliação começou por volta das 9h30 da manhã no Tribunal de Justiça do Estado do Pará. Uma proposta do TJE para fazer com que as reivindicações dos professores fossem atendidas. Os principais entraves para a negociação, de acordo com o Sindicato dos Trabalhadores em Educação Pública do Estado do Pará, são a jornada de trabalho e o pagamento de R$ 72 milhões de reais referentes ao retroativo do piso salarial de 2011. E até o final desta edição não foi definido o resultado da audiência. E vamos falar de esporte. O Pará ganhou medalha de ouro no Sul-Americano de Judô, realizado no Chile na última semana. Dois atletas que vieram de projetos sociais representaram o estado e trouxeram o título inédito. Em cada golpe, os jovens se esforçam. Ana e Leandro treinam desde a infância para serem os melhores. A garra eles têm. Eu venho treinar todo dia. Principalmente quando está perto de torneio, eu passo por uma dificuldade muito grande financeira, mas eu tenho que vir treinar, porque não é fácil chegar lá. Os dois judocas vieram de um projeto social idealizado por este técnico. Todos os dias eles treinam na academia sem pagar nada. Crianças a partir de 4 anos e adulto até os 40 podem participar. O projeto é chamado Semente Campeã e colheu bons frutos no Chile. Os 4 judocas que representaram o Brasil conquistaram ouro. Entre eles estavam Ana e Leandro. Quanto menos a gente espera, sai um atleta, já como os dois que vieram agora, o Leandro e a Bia, para a seleção de base do Brasil.
os dois foram campeões sul-americanos. E os outros também do Semente Solidária, que já temos atletas campeões brasileiros, que são os deficientes visuais. E é muito bom ser reconhecido, mas ser reconhecido de uma forma que a gente possa dar um suporte melhor para eles. Apesar da vontade de lutar, os jovens enfrentam dificuldades de patrocínio. Como a Bia e o Leandro, mais 73 atletas treinam aqui na academia a custo zero. É a partir das doações que eles conseguem os quimonos e até recursos para bancar as viagens até as competições. Os patrocínios, muito lutadores de outro estado, de outro país têm aqui, é pouco que tem e é muito difícil. Ana também conta com o apoio da família. Depois de promover rifas e sorteios, a atleta conseguiu ir para o Sul-Americano e venceu uma Argentina na final. Incentiva a lutar mais e mais para conquistar melhores resultados ainda. O resultado dos atletas foi inédito para o Pará. Eles já treinam para as próximas competições e contam com a solidariedade de quem puder ajudar. É, com certeza. Tem um seleto de amigos aí. A nossa amizade é muito grande com todo um público aí, já reconhece o nosso trabalho. Se não fosse os pais também, às vezes se endividam, mas o bom da história no final é que tudo dá certo. A maior dificuldade está aí, o esporte amador, é a dificuldade maior, é o patrocínio. Então a gente se unindo, a gente consegue alçar voos mais altos. O SESC promove de hoje até o próximo dia 13 o Café Literário em suas bibliotecas em Belém e Santarém. O evento procura criar um espaço para encontros entre escritores, poetas, músicos e o público. Os escritores Vinícius de Moraes e Valdemar Henrique serão homenageados. O horário do Café Literário é das 5 da tarde até as 8 da noite e a participação é gratuita. Cerca de 6 milhões de pessoas possuem problemas graves de visão no Brasil. Muitos desses problemas são descobertos na adolescência e não possuem cura. É o caso do ceratocone. Veja os detalhes sobre esta doença na reportagem de Caroline Guimarães e João Siqueira. O ceratocone é uma doença da córnea caracterizada pelo aumento progressivo e irreversível de sua curvatura, bem como pela diminuição progressiva de sua espessura. O ceratocone é uma doença que acomete a córnea, a região central da visão. E a córnea é uma fina camada transparente que nós não vemos a olho nu. E nessa camada pode haver um afinamento da córnea, e esse afinamento vai provocar um abaulamento. Por isso que o nome é ceratocone. A córnea adquire a forma cônica. Fica um abaulamento na córnea, e esse abaulamento vai trazer enorme prejuízo para a qualidade visual do paciente. Uma doença que não possui causa específica, mas seu aparecimento é comum na adolescência, causando mudanças na visão. É importante o paciente ir periodicamente para o oftalmologista, porque a partir daí, se tiver uma alteração muito grande do seu grau, alguma alteração que não esteja normal de ser encontrada, o médico deve investigar e, a partir daí, tomar as medidas para evitar uma progressão maior desse quadro, porque pode, inclusive, levar a baixa de visão muito grande, ocasionando até mesmo a indicação de transplante de córnea. O ceratocone atinge a parte superficial do olho, podendo levar a uma baixa visão. No entanto, não causa cegueira. O que nós observamos nos casos é uma baixa acentuada da visão quando ocorre uma descompensação desse ceratocone. Porque a córnea vai afinando, e depois chega um ponto, começa a haver uma alteração no arranjo de suas camadas, que por sua vez leva a uma opacidade da córnea. Por isso que é indicado o transplante. Não há cura para a doença, mas se diagnosticada logo, pode não evoluir. O tratamento pode ser cirúrgico ou feito com o uso de lentes. Caso nós consigamos haver o diagnóstico precoce, pode tomar outras medidas. Uma é a lente de contato e a outra, a colocação de anéis, chamada uma cirurgia para a colocação do anel de Ferrara, que em vários casos tem observado uma diminuição da progressão do ceratocone. Fernando descobriu a doença aos 17 anos e passou a usar a lente de contato para minimizar os efeitos. Hoje, ele precisa fazer o tratamento cirúrgico que não é realizado no estado do Pará.
Eu estava fazendo um tratamento para um outro problema de visão, que eu tive toxoplasmose com 13 anos. E fazendo um tratamento de uma recaída da toxoplasmose, o médico descobriu que eu tinha esse problema, o ceratocone. E eu já estava enfrentando problemas para enxergar na sala de aula. Basicamente, eu não enxergava o que tinha no quadro. Se a curvatura do meu olho mudar em 6 meses, por exemplo, a suspeita é grande devido a ter que ter mudado a lente há menos de 6 meses e ela já está incomodando, então eu tenho que fazer a cirurgia, na verdade são duas. Uma reforça a resistência da córnea e a outra, dependendo do grau de dificuldade de enxergar, ela reduz essa dificuldade. Essa segunda ela faz aqui em Belém, mas a outra não faz. E não faz, ela só faz particular e é referência São Paulo e Brasília. Com o tratamento é possível impedir a evolução da doença. Tem meios de diagnóstico como a ceratometria, a topografia de córnea, que elas verificam como é que está a regularidade da córnea. Se tiver uma descompensação muito rápida, está indicado. A lente de contato, quanto antes for utilizada, evita que progrida o ceratocone, que por sua vez, consequentemente, a visão vai ficar mais satisfatória. Se não fizer nada, vai progredindo até o ponto de chegar ao transplante de córnea. Então, o anel de Ferrari e a lente de contato seriam para evitar a progressão e, por sua vez, manter, por exemplo, o paciente com uma visão satisfatória. Cerca de 200 mil animais domésticos com idade a partir de 3 meses devem ser imunizados contra a raiva nos distritos e ilhas da região metropolitana de Belém. Serão 500 postos de vacinação. A abertura da campanha será às 8 horas da manhã na Praça Batista Campos. O atendimento seguirá até às 5 horas da tarde. No ato da vacinação, técnicos vão emitir o atestado de imunização dos animais. E vamos voltar com a repórter Larissa Cristina, que conversa com a coordenadora do edital Arte e Patrimônio, Luísa Melo. Larissa. Marcos, o último edital do IPHAN foi realizado em 2009 e selecionou apenas 10 projetos. Luísa, para que a gente possa entender, além dessa questão da abertura de mais projetos, de mais vagas, houve também outra mudança? Só antes de você responder, eu gostaria de falar que quem quiser participar da nossa entrevista pode ligar para o 4006-9211. Se você tiver alguma dúvida ou quiser saber mais detalhes desse edital, ligue para a gente. Vamos entender então as mudanças desse edital. As mudanças principalmente foram porque agora a gente tem um número maior de projetos com valor menor, a gente vai premiar 40 projetos com 50 mil reais e anteriormente a gente premiou em cada ano, 2007 e 2009, 10 projetos no valor de 100 mil reais. O edital passou a ser um prêmio, ou seja, os artistas não precisam mais enviar orçamento, eles não precisam mais enviar uma planilha detalhada com cada gasto que vai ser feito no projeto. Eles vão receber o prêmio e vão, enfim, usar o dinheiro, a verba, para executar a obra proposta e aprovada no edital. Então, e agora também, nos primeiros anos, o artista sempre tinha que ter uma relação com alguma instituição. Ou seja, ele tinha que ter já uma pré-combinação com uma instituição de que o projeto seria realizado nesse local ou em algum lugar que tivesse uma relação com a instituição. E agora não. O artista pode propor a obra e depois, na execução do trabalho e no momento de contratação, definir se ele vai trabalhar ou não com uma instituição, se ele vai fazer uma obra pública, etc. Então, acho que as principais mudanças são essas. Agora, Luísa, sobre os prazos, as inscrições vão até o dia 25, quando é que sai o resultado desse edital? O resultado do edital sai até o início de dezembro. O processo é o seguinte, os artistas enviam seus projetos ou entregando pessoalmente no Paço Imperial a documentação ou enviando por SEDEX para o endereço do Paço Imperial, no Rio de Janeiro. A comissão do edital, a produção, faz uma pré-seleção para saber se os documentos estão todos corretos, se, enfim, os artistas enviaram o material como foi solicitado. Após esse momento, a gente convida a comissão julgadora, que é composta por 9 pessoas, entre especialistas em arte e patrimônio, representantes do IPHAN, um representante do Paço Imperial. E durante 2 dias, essa comissão de especialistas vai avaliar os projetos e vai definir quais são os 40 projetos que vão ser selecionados. A partir desse momento, o projeto ele pode ser executado em que período? Os projetos podem ser executados de dezembro de 2013 a dezembro de 2014. Eles têm um ano para serem executados.
Só para que a gente possa entender também, Luísa, qual a importância do IFAM ele realizar um edital como esse, que valoriza, que na verdade incentiva artistas a trabalharem essa questão da valorização do patrimônio, da arte? É, a ideia inicial, quando o edital surgiu em 2007, ele surgiu a partir de conversas entre o IFAM, o Paço Imperial, que é uma instituição no Rio de Janeiro ligada ao IFAM, que realiza projetos de arte contemporânea, e uma equipe do Ministério da Cultura. E a ideia era provocar, de uma certa forma, os artistas a repensarem o patrimônio, né? Fazer com que artistas contemporâneos passassem a olhar o patrimônio de uma outra forma e a propor projetos diferentes e projetos que desafiassem essa imagem que a gente normalmente tem do IFAM, de uma instituição fechada, enfim. Então, na verdade, eu acho que é uma provocação para o mundo da arte e, ao mesmo tempo, um desafio para o próprio IFAM. Porque muitas vezes a gente também se deparou com problemas de um artista que queria fazer uma intervenção e que não podia porque o bem era tombado. Então foi uma proposta bastante ousada do IFAM e bem interessante, porque a gente pode ter tudo quanto é tipo de projeto e tem que em cada caso pensar em como que eles vão acontecer e, enfim, se é viável ou não. Então acho que tanto para os artistas quanto para o IFAM vai ser um, espero que essa nova edição do projeto seja bastante rica. Para a gente finalizar, mais uma vez, vamos dar só um serviço, onde é que as pessoas podem se inscrever? As pessoas podem se inscrever no site do edital artepatrimonio.org.br. Lá vocês encontram todas as informações e documentos necessários para fazer a inscrição e também um e-mail e telefones, onde a gente tira dúvidas também. Qualquer dúvida que tiverem é só ligar ou enviar um e-mail. Luísa, a Nazaré Notícias agradece a sua entrevista e agora eu volto aí no estúdio. É com você, Marcos. Obrigada. Hoje, amanhã e domingo, a Pulsar Companhia de Dança apresenta em Belém o espetáculo Indefinidamente Indivisível. O grupo também realizará oficinas de dança contemporânea e consciência do movimento no Instituto de Artes do Pará. Criada em 2000, a companhia procura inserir em sua equipe bailarinos em cadeiras de rodas. Em 2012, ela recebeu o prêmio Funarte Petrobras de Danças Klaus Viana. E não é necessário inscrição para participar das oficinas e a entrada do espetáculo é franca. Foi lançado ontem aqui em Belém o CD Quem Me Falta, O Que Me Falta, do cantor missionário e compositor Álvaro Fernandes. O público foi surpreendido com uma mistura de manifestações artísticas que inclui música e poesia na apresentação. Belém foi escolhida para ser a primeira cidade em que ocorreu o lançamento oficial do CD, por ser a terra natal do cantor. O próximo lançamento será em Fortaleza, no Ceará. E agora você confere as dicas culturais para o seu final de semana. Em alusão ao Dia Nacional da Cultura, comemorado em 5 de novembro, a Estação das Docas está com uma programação especial. Encenação de peças teatrais e também danças regionais marcam a data e acontecem até este sábado, dia 9 de novembro. A programação começa a partir das 18 horas e a entrada é franca. Agora você fica em casa com as dicas para este final de semana na nossa agenda cultural. O Festival Universitário de Criação Audiovisual anunciará amanhã os vencedores deste ano no Cine Olímpia. A mostra é resultado da seleção de 8 produções. A entrada é franca. O artista Armando Sobral apresenta a exposição Caminho de Dentro, no Espaço Fórum Land, em Belém. A obra foi realizada a partir da Bolsa Funarte de Estímulo à Produção em Artes Visuais 2012 e tematiza a relação do artista com a capital paraense. A entrada é franca. E o espetáculo infantil Do Barro ao Boneco será apresentado mais uma vez no Sesc Boulevard. A peça mostra a arte tapajônica no contexto do teatro de animação. A apresentação acontece neste domingo, dia 10, às 11 da manhã, no Sesc Boulevard, e a entrada é franca. E o nosso bate-papo desta sexta-feira é com o escritor João Marcelo Rocha. Ele lançou o primeiro volume do seu livro 365. Confira. Nosso bate-papo cultural desta sexta-feira é voltado para os amantes da poesia com o escritor e professor de literatura João Marcelo Rocha, que está aqui ao meu lado. João, obrigada por conversar conosco. Hoje a gente vai falar um pouquinho de uma obra intitulada 365. Que obra é essa, João?
Bem, obrigado pelo convite, pela oportunidade de divulgar a obra. Bem, a obra tem esse título aqui, 365, porque a intenção é escrever um texto poético a cada dia do ano, né? Então, eu fiz, primeiramente, esse primeiro volume com 123 textos, né, 123 poemas, e lancei no dia 8 de outubro agora deste ano. Aos meus olhos dá a tua janela, e há sempre nela uma noite ardente. E se vê na paisagem uma tela, onde o artista delira doidamente. Agora, esse é o primeiro volume que conta com 123 poemas. São poesias que você tentou construir diariamente. Isso deu certo? E como é esse trabalhar a poesia diariamente? Bem, olha só. É claro que em muitos momentos eu não sabia sobre o que escrever. Então, assim, eu não consegui escrever um texto inédito a cada dia, é claro. Mas eu tenho parceiros, e esses dois parceiros estão aqui comigo, o Renato Rosas e a Nana Reis. Então, quando eu não conseguia escrever nada inédito, eu ia recorrer a uma dessas letras que eu já havia escrito para eles dois e eu publicava. Mas a grande maioria eu conseguia fazer textos inéditos. João, obrigada. Falando em parcerias, o Renato Rosas aqui do meu lado. Renato, você já é um parceiro das antigas, digamos assim, do João Marcelo. Verdade. Desde a infância, né, tempo de escola, a gente já tem desenvolvido aí essa questão de compor e de tentar colocar uma poesia dentro das minhas melodias. O João Marcelo, eu acredito que já nasceu com esse dom de criar, né, poemas com facilidade, e esse desafio que ele mesmo se colocou, eu acredito que foi um momento especial da própria maturidade dele como professor também, porque eu acredito que todo o estudo que ele teve dentro da faculdade acabou proporcionando direcionar isso para o lado artístico. E graças a Deus que muitos desses poemas eu pude colocar melodia, né? E a Nana também é uma grande parceira que vem colocando seu talento dentro dos nossos trabalhos para poder se somar. E você, Nana? Qual foi a tua reação quando você recebeu o convite do João Marcelo? Ah, fiquei muito feliz, porque eles dois são os queridos, né? João Marcelo foi uma das primeiras pessoas a escrever um poema, assim, para uma música minha. Foi até um desafio, né, que eu cheguei com um tema para ele. Foi como começou a nossa parceria, foi em 2011. Veio a tarde, mãezinha, pois a saia rasgava um segredo. Padrinho Dindinho chamou, abriu a cancela e fugiu. Fugiu foi, borboleta da madrugada, estrela amarela, porta de casa, mundo, mundo, vasto mundo. A gente achou interessante rotular, dar um nome, né, para a nossa trupe poética, vamos dizer assim, né, que trabalha essa questão da música, da literatura, essa questão litero-musical. Então a gente pensou num nome, um nome assim que fosse forte, regional, e nós nos batizamos de Olho de Boto. Nós somos o Olho de Boto quando a gente se reúne para cantar, para ler poesia. Da madrugada, estrela amarela, porta de casa, mundo, mundo, vasto mundo, mais mundo do que faca de dormir, cravar no peito, no cama feio, amar agora saudade, quando tiver mais idade, seguro amando a Deus. Muito obrigada, parabéns ao grupo, parabéns a você, Marcelo, João Marcelo. Espero que esse primeiro volume seja realmente só o primeiro, que venham outros e outros. Muito obrigada, viu? Obrigado, muito obrigado. Agora você que está em casa, que gostou desse bate-papo e das matérias exibidas aqui hoje, pode revê-las acessando o nosso site, que é www.fundacionazaré.com.br, ou então a nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias desta sexta-feira fica por aqui. Tenham todos um excelente final de semana e a gente se encontra na segunda-feira. Até lá! Desde que sejam flores aos pés do nosso leito de amor, onde toda palavra mora em vão.